Moto G60 ou Redmi Note 11, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da tela de ambos os celulares. Referente à tela, no Moto G60, você vai encontrar uma tela IPS LCD de 6,8 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 395 ppi. Já no Redmi Note 11, você vai encontrar uma tela AMOLED de 6,43 polegadas, Full HD Plus, com 90 Hz, com 409 ppi. Referente ao peso dos celulares, o Moto G60 pesa 220 gramas e tem 9,75 mm de espessura. Já o Redmi Note 11 pesa 179 gramas e tem 8,1 mm de espessura. Referente à bateria, o Moto G60 vem com uma bateria de 6.000 mAh. Já o Redmi Note 11 vem com uma bateria de 5.000 mAh. Referente às câmeras, no Moto G60, você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 108 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e mais uma câmera de 2 megapixels, para fotos com efeito profundidade. Já no Redmi Note 11, você vai encontrar um conjunto de câmeras quádruplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e mais duas câmeras de 2 megapixels, sendo uma para fotos macros e a outra para fotos com efeito profundidade. Já na câmera frontal, o Moto G60 vem com uma câmera frontal de 32 megapixels. Já o Redmi Note 11 vem com uma câmera frontal de 13 megapixels. Já no quesito desempenho, no Moto G60, você vai encontrar o processador Snapdragon 732G, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Já no Redmi Note 11, você vai encontrar o processador Snapdragon 680, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Moto G60 se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Moto G60 ou Redmi Note 11? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.